Secretário Flávio, hoje mais uma entrega de 180 casas aqui na Califórnia, 1 e 2, e mais uma conquista aí. Quem ganha toda é a população aqui de Guarapari. Gostaria que você falasse dessa parceria também, junto com o APAI, com a Caixa, com o Federal, o Estadual também. Essa parceria que já deu certo, quem ganha é toda a população da cidade de Guarapari. É verdade, Alencar. Então, nós estamos aqui hoje, né, muito alegres. São 180 casas que foram viabilizadas nessa parceria entre a Prefeitura, a COAPAR, a Caixa Econômica Federal, né, através do governo federal aí, de recursos que vieram para cá. E nós estamos muito contentes e vamos já anunciar que hoje mais 45 unidades que vai ser feita aqui no Califórnia 3 e mais 72 lá em Entre Rios. Além das 100 que nós estamos construindo lá na Palmeirinha. Então são casas muito boas, 54 metros quadrados, que são excelentes casas. E essas casas que foi feito aqui no Califórnia 1 e 2, essas casas aí são modelo também, aí referência do estado do Paraná também, porque vem com churrasqueira, né? É verdade, são modelos, são casas muito boas, com dois quartos, quarto cozinha, inclusive com uma churrasqueira no fundo das casas. César, hoje a entrega de 180 casas no Califórnia 1 e 2 também já foi assinado e o contrato do convênio aí para a construção das casas, 45 casas do Califórnia 3, gostaria que falasse também dessa conquista. Quem ganha é toda a comunidade de Guarapuavana. Ah, sem dúvida, um empreendimento importante, casas muito bem construídas, chegando aí um avanço já, mais de 1.100 unidades entregues no nosso governo, 4 mil unidades em processo de construção em todo o município, entre estudos, análises, né, que estão para se viabilizar nos próximos meses. E também hoje já a assinatura do decreto para mais 45 unidades aqui, mais 78 unidades, se não estou enganado, 78, 72 unidades no distrito de Entre Rios. Então, realmente, são sempre famílias sendo contempladas. Um grande projeto habitacional, de longe o maior projeto habitacional da história da cidade, e que está dando moradia digna a muitas famílias. E essas conquistas acontecem porque tem uma boa parceria do seu governo também com a COAPAR, né, prefeito? Sim, a COAPAR, a Caixa Econômica, né, esses empreendimentos desse porte, conquistas importantes, só acontecem quando a gente tem parcerias, boas parcerias, que felizmente é isso que a gente conseguiu alcançar em Guarapari.